A dita terra da liberdade é baseada em uma sociedade violenta e grande parte dela encarcerada. Nos Estados Unidos, as armas são a segunda principal causa de morte entre os menores de 18 anos, atrás apenas dos acidentes de trânsito. De acordo com o Gifford Law Center, cerca de 38 mil estadunidenses são mortos por violência armada a cada ano, uma média de 100 mortes por dia. Com cerca de 400 milhões de armas em circulação, é o país no mundo com o maior número de armas per capita. Para se ter uma ideia, um estadunidense tem 25 vezes mais chance de morrer em um homicídio por arma de fogo do que qualquer um em outro país desenvolvido. Embora pouco mais de 60% das mortes por armas de fogo sejam suicídios, uma em cada três é homicídio. Entre 2001 e 2013, lesões por armas de fogo mataram mais estadunidenses do que o combinado de mortes pela guerra, AIDS, droga e terrorismo. Assim, praticamente a totalidade dos estadunidenses conhece ou conhecerá a uma vítima de violência armada. Metade das vítimas de homicídio por arma de fogo é de homens afro-americanos, apesar de representarem menos de 7% da população total. A relação entre pobreza e violência, por mais óbvia que possa parecer, só foi confirmada nos Estados Unidos em dezembro de 2019, quando se publicou pela primeira vez um estudo que relacionava as condições sociais e econômicas com a violência armada no país. No estudo foi apontado que uma elevação na mobilidade intergeracional, isto é, o alcance de condições econômicas mais elevadas que os seus pais, resultava na diminuição em 25% das taxas de homicídio com armas de fogo. Considerando que esse elevador social é quase inexistente na realidade contemporânea estadunidense, é provável que as taxas de violência armada mantenham-se altas. Para Daniel Kim, autor deste mesmo estudo, a violência armada alcançou proporções epidêmicas e é uma crise de saúde pública. Nem mesmo as escolas, espaço que deveria ser sinônimo de segurança, escapam. De acordo com o relatório da Everytown for Gun Safety de 2021, entre 2014 e 2021, foram registrados 167 incidentes com armas de fogo em escolas nos Estados Unidos. No mesmo período, foram registrados 3 tiroteios em massa em escolas do país. Ao todo, em cerca de 7 anos, foram contabilizadas ao menos 301 vítimas, sendo 88 mortos e 213 feridos. A indústria da moda não perdeu tempo. Em Fredericktown, na Virgínia, se encontra o primeiro fornecedor estadunidense de moda de alta costura à prova de balas. A loja vende trajes completos antibalas, ao estilo James Bond, até camisetas. Em um mês, são vendidas centenas de roupas. Entre os principais compradores estão principalmente os de contratos governamentais e pessoas com muito dinheiro. Depois, bem, professores que buscam jaquetas antibalas para sair ao recreio nas escolas em que trabalham. E por fim, pais de alunos que pedem mochilas antibala para os seus filhos e filhas. Em uma sociedade tão violenta, crianças e mulheres são as principais vítimas. Para a Associação Americana de Psicologia, a cada dia morrem no país 3 mulheres assassinadas por seus parceiros ou antigos parceiros, cerca de 2 mil mulheres ao ano. Vale lembrar que o maior fator de risco nos Estados Unidos é a acessibilidade às armas. De acordo com o relatório de 2019, publicado pela Everytown for Gun Safety, a cada mês nos Estados Unidos, 52 mulheres são assassinadas a tiros por seus maridos ou namorados. Ainda de acordo com o relatório, 4,5 milhões de mulheres confessaram publicamente terem sido ameaçadas com uma arma e quase 1 milhão delas denunciaram ter sido baleadas ou sofrido tentativa por seus parceiros. De todos os países mais ricos do mundo, quase a totalidade das mulheres mortas por armas de fogo está nos Estados Unidos. Segundo dados de 2015, dessa mesma organização, 92% de todas as mulheres mortas com armas de fogo em países com alta renda são estadunidenses. Dados da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, de 2019, apontam que os Estados Unidos é ainda o terceiro país em que mais mulheres sofreram violência física ou violência sexual por parte de parceiro íntimo, e o sétimo entre 36 países em termos de atitude que justificam a violência contra as mulheres.
Segundo a organização REN, a cada 73 segundos, uma pessoa é vítima de agressão sexual no país. A imensa maioria, mulheres. No caso de estupros, 9 em cada 10 sobreviventes são mulheres. Ainda assim, apenas 5 em cada 1000 agressores acabam na prisão. Isso em um país que tem a mais alta taxa de encarceramento do mundo. A primazia da violência nos Estados Unidos, presente em todos os espaços sociais, inclusive nas escolas, e na facilidade na aquisição de armas de fogo, se apresenta de maneira emblemática nas forças armadas do país. Não à toa, os Estados Unidos é o país com o maior gasto em defesa do mundo. Gasta mais que todos os outros 7 países seguintes juntos. Só em 2019 foram mais de 600 bilhões de dólares, representando mais da metade de todo o gasto nacional. No pedido orçamentário de Donald Trump para 2019, por exemplo, o exército representava 61% dos recursos nacionais, enquanto educação e saúde apenas 5% cada. A indústria de defesa no país também fatura alto. Para se ter uma ideia, de acordo com o portal Statista, se espera que até 2026 a indústria militar dos Estados Unidos empregue mais de 777 mil trabalhadores em empresas com mais de 10 mil pessoas. Não por acaso, no período 2012-2016, os Estados Unidos despontaram como o maior exportador de equipamentos de defesa do mundo, e a expectativa é que continue assim. No país que glorifica armamentos e que justifica o acesso praticamente irrestrito às armas como liberdade, não é difícil recrutar jovens para as Forças Armadas, que naturalmente contribuirão na espiral da violência. O Exército, em específico, atua fortemente para recrutar jovens, inclusive promovendo e relacionando a instituição aos desportos e mídias alternativas. De acordo com o USNI News, o Exército decidiu que a partir de 2020 deixaria de investir em publicidade televisiva e destinaria praticamente a totalidade do seu orçamento, 97%, a uma estratégia digital. As duas principais plataformas escolhidas foram os esportes eletrônicos e o YouTube. De acordo com Vilar, a razão é simples. Os jogadores e o público têm entre 17 e 28 anos. No entanto, a mais importante tática de persuasão se situa na própria estrutura do país. Os Estados Unidos não possuem universidades gratuitas. Mesmo as faculdades que recebem subsídios estatais ou federais, os community colleges, são pagas. Na impossibilidade de arcar com a despesa de um ensino superior, ou se abdica de uma formação universitária, ou se contrai dívida com um empréstimo estudantil, que o acompanhará por boa parte da vida. Entrar para o exército, nesse caso, parece ser uma boa opção. Em meados de 2019, o exército estadunidense anunciou que já havia superado suas metas de recrutamento para o ano de 2019, alistando mais de 68 mil soldados na ativa. Segundo o general Frank Muth, chefe do comando de recrutamento, a dificuldade nos empréstimos estudantis universitários foi a principal razão. Para ele, você pode deixar o exército com uma carreira depois de 4 anos, inclusive com uma universidade estadual 100% paga. Para uma parcela enorme da população que não tem condições de pagar uma universidade, entrar para o exército e colocar a sua vida em risco em outro país significa 2 ganhos. Um emprego para boa parte dos jovens desempregados, principalmente latinos e negros, e o acesso ao ensino superior. Dito de outra forma, quanto maior a crise econômica e estudantil, mais fácil recrutar jovens na espiral da violência que caracteriza o país. Uma vez nas Forças Armadas, entretanto, a perspectiva nem sempre é das melhores. De acordo com o Departamento de Assuntos dos Veteranos, mais de 6 mil militares da ativa ou veteranos cometem suicídio anualmente desde 2008, ou seja, cerca de 20 diariamente, o que contabiliza mais mortes por suicídio do que em combate. A maioria dos suicídios nas Forças Armadas, como é de se esperar, se dá por arma de fogo. Em 2016, 70% dos suicídios de veteranos foram com armas de fogo. No caso dos civis, esse número não chega à metade. As mulheres ainda são as mais impactadas. A taxa de suicídio em mulheres militares, da ativa ou veteranas, é cerca de 2 vezes maior do que em mulheres civis.
No país da liberdade e da justiça, a espiral da violência é a síntese do capitalismo, que vitimiza ainda mais os pobres num ciclo de violência que se mostra difícil de romper.